Mael e Nando, a nova espécie, CR Studio. Então, cada palavra vem do coração. É sentimento verdadeiro quando o beat é bom. Eu faço assim com o microfone na mão, usando cada segundo, fazendo desse o meu pequeno mundo. Curtindo a vibe, sentindo a melodia, sintonizado e ligado que a música é terapia. Utilizando a tecnologia atual, neutralizando a selvageria universal. Movimento corporal traz bem-estar pra vida, meditação pra relaxar enquanto ouço a batida que vai tocando o mecanismo do meu plano astral, trazendo paz pra mente, desenvoltura espiritual. Sistema tradicional pra comportar o prazer, aliviando a tensão e o desejo de ser e dizer, aprender, desenvolver a habilidades, olhar pros quatro cantos dessa grande cidade e se soltar livre pra voar pra longe no horizonte, seguindo o pensamento dos montes, onde a noite se esconde, o infinito é luz no firmamento, energia que me seduz. No espaço-tempo eu encontrei meu caminho, nesse cargo optei por trabalhar sozinho, mas faço parte de um ciclo com várias ideias, atividade mental formando a nova era. Estou de volta na cena, fiquei um tempo parado, a vida deu muitas voltas, mas ainda estou ligado, o rap é meu trabalho, Nica Luz em ação, 2.8 de idade, 11 de dedicação. Por onde passo mantendo a essência desde o começo, musicalmente focado, a quem tá junto agradeço. Mael e poeta urbano, nossa cultura se expande, vagabundo viajante, trago a paz a todo instante. Através de rimas e bases procuro ser mais sensato, nesse universo tremita herança dos antepassados. Oh.